bem-vindo ao canal E o Termo. É um luxo começar uma entrevista com um solo de clarineta do nosso entrevistado de hoje, que é o professor Pedro de Alcântara Pessoa Filho, da Universidade de São Paulo. Comigo na entrevista de hoje está meu colega André Zuber, da Universidade Tecnológica Federal do Paraná. Olá, André! Olá, Marcelo! Olá a todos que estão assistindo o canal E o Termo. Muito obrigado pela audiência de todos e fiquem atentos porque nós temos um ótimo entrevistado nesta edição do canal E o Termo Entrevista. Exatamente, André. O Pedro Alcântara Pessoa Filho, ele se graduou e obteve seu mestrado e doutorado na Unicamp, na Universidade Estadual de Campinas, e ingressou na carreira docente na USP, obteve já o seu título de livre docente há algum tempo e hoje em dia é professor titular da Escola Politécnica da Universidade de São Paulo, uma universidade de enorme prestígio no Brasil e no mundo inteiro. Pedro se interessa por pesquisas na área de termodinâmica e tem trabalhos na área de separação de biomoléculas, na área de separação de fluidos de petróleo, trabalha também em aplicações de termodinâmica na área de engenharia de alimentos, portanto é um perfil muito amplo, o perfil do Pedro. E eu gostaria, em primeiro lugar, de dar as boas-vindas a você, Pedro, e já emendar com a primeira pergunta, que é a respeito do seu trabalho de separação de biomoléculas. Será que você poderia explicar para o nosso público a importância da separação de biomoléculas e os tipos de técnicas que são usados no estudo desse tipo de sistemas? Boa tarde, Pedro. Boa tarde, Marcelo. Boa tarde, André. Antes de mais nada, muito obrigado pelo convite para falar com vocês. É um prazer enorme, é uma honra enorme para mim poder conversar com ambos. Eu confesso que eu estou bem alegre de estar aqui hoje. Apesar de toda a situação de isolamento social, é uma grande chance de conversar com pessoas de quem eu gosto muito. Mas vamos lá, então, começando a responder a pergunta do Marcelo, né, as biomoléculas, né, alguém de termodinâmica está fazendo com biomoléculas? Né, onde é que entra o equilíbrio de fases, onde é que entra a termodinâmica junto com moléculas de origem biológica? Bom, existem, na verdade, vários ramos em que a biologia e a termodinâmica se tangenciam. Né? A gente não lembra muito disso, mas o primeiro enunciado da primeira lei da termodinâmica, na verdade, foi feito por um médico, né, que analisou justamente o que acontecia com o metabolismo de marinheiros no Equador e em regiões temperadas. E nós temos cálculos de energia de Gibbs para reações metabólicas, nós temos várias aplicações do que é o nosso arcabouço da termodinâmica voltadas para reações biológicas, voltadas para análise do que acontece nos seres vivos, né? Realmente análises in vivo. Mas, quando a gente fala, em geral, das biomoléculas, de separação de biomoléculas, que foi a pergunta do Marcelo, nós vamos para um outro ramo, nós vamos realmente para a aplicação da engenharia química, né, de técnicas de engenharia química, para um campo muito particular, que é separar moléculas de origem biológica. Então, como é que, em geral, isso acontece? O que acontece com uma molécula de origem biológica que ela precisa ser separada? Toda reação química tem subprodutos e a gente precisa separar esses subprodutos do nosso produto principal. No caso de uma reação biológica, isso não é diferente. E, para deixar a coisa mais complicada, isso acontece em geral. Acontece em geral, não. Acontece com um ser vivo, né? Um ser vivo que está produzindo aquela molécula. Então, nós temos a própria célula, os próprios restos da célula e nós temos todos os outros produtos de metabolismo que precisam ser separados. Então, existem várias operações unitárias, que são operações unitárias mesmo, aquelas que a gente
ver em engenharia química que são aplicadas nesses processos de separação. Então, por exemplo, de maneira geral, no começo do processo de separação, eu tenho a minha molécula numa concentração muito baixa. Né? Então, o que que eu vou fazer? Eu preciso aumentar essa concentração para não ficar tratando com um volume muito grande de solução. Então, uma das coisas que a gente pode fazer é concentrar essa molécula, fazendo com que ela cristalize ou precipite, no caso, né? Ou seja, forme uma fase sólida, de maneira que eu possa reduzir aquela quantidade muito grande de mistura inicial para uma quantidade menor. Então, eu pego alguma coisa que é da ordem de 1 metro cúbico e termino com uma coisa que é da ordem de 1 litro. Eu posso fazer, lógico, isso depende de cada processo, mas é uma diminuição desse tamanho. Essa é uma das operações que a gente tem estudado aqui no laboratório, justamente o que que acontece, de que maneira que a gente pode fazer isso de maneira mais eficiente, né? Fazer essa precipitação, porque isso eu não posso, um sal, se eu quero formar uma fase sólida salina, eu esquento, né? Eu evaporo a água e ela precipita. Eu não posso fazer isso com uma molécula biológica, porque senão ela perde a atividade biológica, muitas vezes perde a atividade biológica, e aí tudo que eu queria fazer sumiu, desapareceu. Então, isso é feito, por exemplo, adicionando-se um sal, adicionando-se um polímero, um polieletrólito, muitas vezes. Então, isso é uma operação que é uma operação de equilíbrio, que tem várias particularidades, porque eu estou lidando com uma molécula que é bem mais complexa, né? Tem um grau de complexidade razoável, mas, no fundo, é uma operação de equilíbrio também. Então, eu posso estudá-la usando as ferramentas da termodinâmica. Então, esse é uma primeira operação. Uma segunda operação, em que também estive envolvido bem mais do que estou agora, né? É uma área que ficou meio latente recentemente, é a área de separação em fases aquosas, ou seja, uma extração líquido-líquido. Também na indústria química, a gente aplica a extração líquido-líquido. Eu coloco duas fases líquidas em contato, uma orgânica, uma aquosa, e eu tenho a transferência de uma molécula de uma fase para outra. Eu preciso manipular essas condições de maneira que eu transfira a molécula que eu quero e não transfira moléculas que eu não quero para uma das fases e eu consiga separá-las. No caso de proteínas, por exemplo, isso pode ser feito com duas fases aquosas, né? Eu induzo uma separação de duas fases que são ricas em água para garantir que a minha molécula tenha um ambiente benigno nas duas fases. Então, eu não perca. A minha preocupação sempre nesse caso é a atividade biológica, né? Então, esse é mais um caso. Também é uma situação de equilíbrio de fases, né? Também é uma operação de termodinâmica, né? O equilíbrio por trás pode ser calculado usando as nossas equações que a gente usa para o equilíbrio líquido-líquido, mas eu tenho as particularidades de mexer com essas biomoléculas. Então, essa área de atuação está muito ligada a esse viés, assim, como usar as ferramentas que nós conhecemos da termodinâmica, né, para pensar esses processos, né? Para pensar essas operações, na verdade, são operações unitárias, que no fundo são operações unitárias comuns a outros processos da engenharia química. Pedro, primeiramente, muito obrigado por ter atendido o nosso convite de participar aqui da entrevista no canal Iutermo. E preparando a entrevista, elaborando a pauta, a gente percebeu que você tem uma versatilidade em trabalhar em duas áreas, que quem vai para a área de pesquisa na termodinâmica ou trabalha na área de modelagem de dados, ou trabalha na área experimental, ou seja, obtenção de dados experimentais. E você é um caso em que você trabalha nas duas frentes. Então eu gostaria de saber quais as atividades relevantes
no seu mestrado, no seu doutorado, no seu pós-doutorado, que te capacitaram a trabalhar nessas duas frentes de trabalho da termodinâmica? É, isso é interessante. Se eu olhar para o que aconteceu comigo até o doutorado, na verdade eu começaria lá na iniciação científica, coisa que muito pouca gente sabe. Eu fazia iniciação científica em matemática pura. Fiz 3 anos de iniciação científica no Instituto de Matemática, não fiz na Faculdade de Engenharia Química, né? Então eu tinha claramente a cara de que alguém que ia ficar fazendo cálculo e nunca ia encostar a barriga numa bancada, né? E todo o meu mestrado parecia, um dos membros da banca falou isso assim: parece que você escreveu uma dissertação em matemática, não em engenharia, porque tinha teoremas, tinha umas coisas, eu ainda estava meio, ainda levava um pouco da iniciação científica lá. E depois no doutorado, fiquei um pouquinho mais engenheiro, vamos dizer assim. Mas, então, no fundo, mestrado, doutorado, toda essa parte levou-me muito para a parte de modelagem. Eu estava basicamente capacitado para ser alguém que mexia com equações. Escrevia os programas, fazia os cálculos, escrevi todos os programas que eu precisei usar. Era realmente alguém da parte de modelagem. Mas, principalmente no doutorado, eu comecei a perceber algumas. Porque eu trabalhei justamente com sistemas de duas fases aquosas, com equilíbrio líquido-líquido. E eu comecei a perceber algumas dificuldades em lidar com dados. Às vezes eu tinha conjuntos de dados para o mesmo sistema e que eram discrepantes, que não deveriam ser discrepantes. Então, por que que é discrepante? Né? É fácil para a gente que está fazendo equação falar assim: ah, esse conjunto de dados aqui não é tão bom. Mas o que que não é tão bom? Porque o que aconteceu? Qual foi a dificuldade que foi encontrada? E começou a acender uma luzinha amarela. Mais ou menos no final do doutorado, eu comecei a entrar em contato com outros grupos lá na Unicamp. Então, um dos grupos foi o grupo do professor Antônio José Meirelles, na Faculdade de Engenharia de Alimentos. Então, duas alunas, que na época eram alunas de doutorado dele, a Cíntia e a Cristiane, foram me procurar com conjuntos de dados experimentais, e justamente elas precisavam de ajuda para modelar aqueles dados. Eram dados de equilíbrio líquido-líquido também, com vários componentes. E aí eu comecei a tomar mais contato com esse o mundo experimental, e olhar para aquele conjunto de dados, e olhar realmente para os dados brutos, e ver todo o caminho para chegar naquele diagrama, né, que estava na outra ponta, que era aquilo com que eu ia trabalhar depois. Também muito contato com o pessoal do Instituto de Química, do professor Watson Law. Também lidei diretamente com ele, com alguns alunos dele que estavam envolvidos também na obtenção de dados experimentais. E aquilo foi me deixando, olha, não dá para ser só computacional. Assim, eu senti uma necessidade de começar a realmente ver o mundo prático, né? O mundo do laboratório. Logo que eu terminei o doutorado, eu comecei um pós-doutorado que acabou sendo curto, porque logo depois eu fui para a USP, mas que foi, aí no caso, laboratorial mesmo. Assim, eu fui para o laboratório pela primeira vez no pós-doutorado, olha que coisa engraçada, né? Que eu trabalhava com o professor Everson Miranda, da Unicamp, que era alguém que não entendia de termodinâmica, mas entendia muito de downstream, muito de proteína, muito de técnicas experimentais. Então eu estava em outro mundo completamente diferente, né? E isso foi extremamente positivo, porque eu fiquei num laboratório que, ó, preciso medir essas coisas, preciso lidar com esses dados, né? Trabalhar com isso. Então, isso, acho que esse pós-doutorado foi o que abriu para mim o caminho para, olha, você precisa também olhar para essa parte instrumental. E realmente me levou a gostar dessa parte. Eu devo isso, devo várias outras coisas ao Everson, mas essa parte eu devo muito, esse cuidado experimental, esse cuidado com o experimento, de olhar para o dado,
e realmente começar a se preocupar com essas coisas. Então, eu tinha toda uma estrada pensada para um lado, e peguei não um atalho, mas um desvio, e acho que eu fiquei perdido no meio ali, assim, uma hora eu vou para um lado, outra hora eu vou para o outro. Fico tentando fazer as duas coisas ao mesmo tempo, né? Pedro, além do seu trabalho com equações de estado, modelos para energia livre de Gibbs em acesso à sua dedicação à parte experimental, você também, ocasionalmente, trabalha com simulação molecular. Eu pergunto, você considera que é possível, hoje em dia, construir uma carreira voltada para modelagem termodinâmica sem usar simulação molecular? E acho que talvez eu respondesse isso até indo além da pergunta. Eu já estou começando a achar difícil construir uma carreira em termodinâmica, mesmo na parte experimental, sem olhar para a simulação molecular. Em modelagem, acho que não tem nenhuma dúvida. A simulação molecular, porque eu sou um usuário, né? Eu não sou. Eu jamais pensei em ajustar um campo de forças ou fazer pegar realmente a parte de que é construir o um modelo em modelagem, em simulação molecular. Mas eu sou um usuário, né? E eu acho que justamente a simulação molecular ela dá respostas diferentes para as nossas perguntas e permite que nós façamos perguntas diferentes. Então, aquilo que a gente olhava para um modelo que são úteis, que vão continuar existindo, sem dúvida nenhuma, um UniQuark, um Penn-Robinson ou equações mais modernas, é olhar para esse modelo e falar assim: tá bom, isso aqui me permite que eu entenda o que que acontece com a pressão de saturação, o que que acontece com o equilíbrio líquido-vapor, com o ponto de bolha. Mas quando nós vamos para sistemas, principalmente para sistemas mais complexos, né, a simulação molecular permite que realmente a gente veja e faça perguntas diferentes de uma maneira que a gente não conseguiria fazer só com a modelagem clássica, né? É olhar e falar assim: não, é esse sítio aqui da molécula, esse pedaço da molécula que faz essa interação com esse outro pedaço da molécula. Tem um trabalho de um aluno meu de doutorado, agora o Rafael, que ele está estudando justamente interações entre uma molécula proteica e um pedaço de fita de DNA, né, que é um aptâmero que pode ser usado, por exemplo, em operações cromatográficas, né, um outro tipo de separação aí que eu não mencionei no começo. E aí eu consigo saber, assim, o que que realmente está em jogo nessa separação. Qual que é o pedaço dessa fita de DNA que vai interagir com qual pedaço da minha molécula de proteína que vai garantir que ela fique absorvida, né? E de que maneira que eu manipulo isso depois para dessorver essa molécula proteica? Então, a simulação molecular é muito interessante nesse sentido, ela é muito importante nesse sentido. E acho que a gente está vendo na nossa nos nossos dias atuais de pandemia, né? Tem uma coisa que me chamou a atenção. O primeiro estudo que levantou a lebre de que o vírus, na verdade, causava um problema sistêmico e não somente pulmonar, foi um trabalho de simulação molecular. Foi diferente, não é o que a gente faz em geral em engenharia química, mas foi um trabalho de simulação molecular. Foi pegar, ó, a molécula da capa do vírus é essa aqui, como é que a gente faz? É provável que esse vírus cause problemas circulatórios. Esse alerta foi dado lá atrás, depois se confirmou. Podia não ter se confirmado, né? Seria complicado se isso tivesse acontecido, mas se confirmou. Então, o primeiro alerta foi um alerta de simulação, né? Então, acho que é um campo que eu acho muito importante e muito interessante. E realmente eu não vejo como, não em pesquisa, pelo menos não na pesquisa que a gente pode fazer na universidade, que a gente deve fazer na universidade, né? De buscar realmente o porquê das coisas, de não só fazer, correlacionar e está tudo bem, não, mas tentar entender o porquê. Eu acho que a simulação molecular é uma ferramenta importantíssima.
Bem, Pedro, abordando uma outra linha de pesquisa que você também estuda dentro da área de óleo e gás, você tem alguns trabalhos publicados fazendo análise do equilíbrio de fases na formação de hidratos de gás natural. Eu gostaria que você explicasse um pouquinho para a nossa audiência o que são os hidratos de gás natural e principalmente como que a termodinâmica pode contribuir para remediar esse grave problema que acontece geralmente aí na extração desse gás. Os hidratos, a palavra hidrato tem vários significados, né? Mas no caso específico, os hidratos de gás, o que que eles são? São estruturas sólidas, são fases sólidas, formadas por basicamente água e moléculas de gás. Então, eu tenho uma molécula de um gás em geral pequeno, mas começar, por exemplo, com metano, né, que é o caso mais clássico. Então, tem uma molécula de metano, e em torno da molécula de metano, eu formo como se fosse uma gaiolinha de moléculas de água. E essa estrutura é uma estrutura em fase sólida, né? Mesmo em temperaturas em que nós não esperaríamos, não haveria gelo, por exemplo. Às vezes, isso pode acontecer em temperaturas maiores, acontece em temperaturas maiores do que a temperatura de fusão da água. Então, eu formo essa estrutura. Os hidratos têm várias coisas, várias questões com eles, né? Qualquer fase sólida, qualquer formação de fase sólida, em geral, tem dois fenômenos envolvidos, né? Que é a nucleação e o crescimento de cristal. Então, eu começo a nucleação, eu começo a formar um pequeno núcleo, né? Pequena partícula de sólido, que nesse caso seria o hidrato, e depois eu tenho o crescimento do cristal. No caso dos hidratos, a gente nem fala em crescimento, mas realmente em aglomeração. Ele aglomera muito facilmente, né? Então, eu começo a formar o hidrato, ele aglomera, ele forma uma estrutura sólida que pode infartar a minha linha de gás natural. Por exemplo, o paralelo com o infarto é bem próprio mesmo. Assim, ele infarta, ele para, ele bloqueia. E aí, o que que acontece, né? Para tirar esse hidrato é uma complicação, né? A cinética de formação é uma coisa, a cinética de eu posso esquentar, eu posso, vou levar, vou conseguir fazer com que o hidrato desapareça, vou, mas isso vai ser muito complicado. E a minha produção para por um tempo razoável, até eu conseguir me livrar daquele problema, né? Então, o que que a termodinâmica faz? O que que a termodinâmica ajuda a gente nesse problema dos hidratos? E justamente em dizer em que condições eu vou formar esses hidratos. Eu tenho uma linha que está numa certa pressão, que tem uma certa umidade. Muitas vezes a umidade já foi abaixada antes, né? Porque eu já sei que eu não posso ter umidades grandes, mas mesmo assim eu posso condensar água. Se eu condensar água com aquela fase vapor que está em contato com aquela água condensada, eu formo um hidrato e começo a ter um problema seríssimo ali. Então, a termodinâmica vai me dizer em que condições isso acontece, né? Qual que é a situação em que eu formo os hidratos? E ali eu preciso parar. Assim, isso é uma questão bem. Trabalhei um pouco com hidratos. Meus primeiros trabalhos que não foi diretamente ligado com hidratos foi justamente de um engenheiro da Petrobras, que trabalhava, era gerente de uma plataforma, ele fez mestrado comigo, e a questão toda era, ele precisava melhorar o cálculo do ponto de orvalho, né? Em que momento em que eu começo a condensar a água, né? A gente pode pensar assim, olha, mas tudo bem, se eu errar para mais, tá tudo certo. Não, não tá tudo certo, porque eu paro, se eu chego numa condição em que eu sei que eu vou formar esse hidrato, eu paro a minha produção antes, para não formar. E eu preciso corrigir a rota. Se isso está mal calculado, eu vou parar uma produção que não precisaria ser parada. E isso é um problema. Se eu erro o cálculo para menos, eu formo hidrato e aí a gente já sabe que é um problema. Então, esse cálculo preciso é uma coisa importantíssima. Eu não posso errar nem para mais, nem para menos, né? Existem situações na engenharia, né, que
a gente precisa ser o mais preciso possível. Seria ótimo, os aviões quase não caem. O fator de segurança dos aviões é, eu não posso ter um avião 10 vezes o necessário para ele não cair, porque também não voa. Então, a passagem ficaria muito cara. Então, a gente tem de lidar com isso. Então, esse cálculo preciso da condição de formação dos hidratos é extremamente importante. E os hidratos acabam entrando hoje em outras áreas também, né? Para algumas outras situações, ele é solução. Então, é interessante a gente ver trabalhos em que nós queremos inibir a formação de hidratos, por exemplo, nesse caso de garantia de escoamento, existem trabalhos em que a gente quer justamente fazer com que a formação de hidratos seja incentivada. Então, nós temos os promotores e os inibidores de hidratos, né? Mas o foco principal do trabalho até agora foi sempre, justamente assim, determinar de maneira mais precisa essa condição para a gente saber quando parar a coisa e evitar que o hidrato se forme. Pedro, você tem feito vários trabalhos a respeito do equilíbrio sólido-líquido aplicado à engenharia de alimentos. Será que você poderia nos contar a respeito da sua colaboração com grupos na área de engenharia de alimentos? Na verdade, começou bem cedo, né? Quando eu falei do trabalho com as alunas do Tom Zé, que hoje são professoras, né? Eu estava terminando o doutorado, foi meu primeiro contato com o que seria pesquisa em engenharia de alimentos. Depois, na USP, eu estou no departamento de engenharia química. A USP não tem um departamento, não em São Paulo, pelo menos, né, não na Escola Politécnica, ela não tem um departamento de engenharia de alimentos, não tem um curso de engenharia de alimentos, mas tem um laboratório de engenharia de alimentos. Então, eu acabei, de alguma maneira, me agregando também um pouco a esse laboratório, né? Então, eu faço parte de núcleos de pesquisa de um CEPID da FAPESP, que é um grande projeto da FAPESP, ligados à área de alimentos e nutrição. É um diálogo bastante interessante, né? A pesquisa em engenharia de alimentos, ela é igual, mas ela é diferente da engenharia química. Ela tem muitas particularidades, né? E o que a gente tem feito, o que eu tenho feito agora, recentemente, em colaboração grande com a Carmen, que é a professora que realmente chefia o laboratório de engenharia de alimentos, é justamente pensar aí, no caso, em processos de extração, né? Eu quero extrair os açúcares, por exemplo, de uma fruta. Eu quero, por exemplo, tem uma banana que pode estar passada. Eu não vou, se eu vou ao sacolão, eu não compro uma banana que esteja passada. Mas aquela banana tem um monte de nutrientes lá. Tem os açúcares, tem uma parte de fibras insolúveis que pode ser importante nutricionalmente. Então, de que maneira que a gente pode extrair esses componentes, né, mexer, trabalhar com esses componentes e recuperar substâncias que vão ser importantes, que podem ser usadas depois em formulação de alimentos, podem ser usadas em outros processos, e não perder aquela fruta que seria perdida. Então, muito da pesquisa está ligada justamente à extração. Então, como fazer essa extração? No fundo, eu parto de uma matriz sólida, e é diferente, né? Um equilíbrio diferente. Eu parto de uma matriz sólida, eu quero extrair esses compostos. Eu tenho compostos que vão ser solúveis num certo limite, e aí eu preciso justamente entrar com o limite de solubilidade desses compostos. Como é que eu vou fazer essa extração? Que composto eu vou usar para fazer a extração? Então, e eu tenho uma matriz sólida que em alguns momentos não vai interferir no processo, em outros momentos ela vai interferir no processo, ela vai absorver alguns dos componentes que eu estou querendo extrair. Então, é um trabalho, é um viés diferente também, mas é muito interessante e acho que tem aplicações muito muito grandes e muito muito importantes, né? Os alimentos, no final das contas, é uma das questões com as quais a gente vai ter de se preocupar agora no século XXI. Pedro,
Puxando o gancho aí da engenharia de alimentos, em 2016 você foi coautor de um livro intitulado Operações Unitárias na Indústria de Alimentos. Essa obra, ela recebeu o Prêmio Jabuti na área de engenharia, e é uma obra excelente na língua portuguesa para operações unitárias. Eu gostaria que você comentasse um pouquinho sobre esse livro, principalmente abordando qual foi o aspecto do diferencial para essa obra ter ganhado esse prêmio tão importante que é o Prêmio Jabuti, e também que você comentasse como que os conceitos, os conhecimentos de termodinâmica podem ser úteis aplicados na área de operações unitárias. Se a gente fosse rigoroso, eu não sei por que ele ganhou o Jabuti, porque eu não tive acesso às atas da reunião do comitê que deu o prêmio. Mas o que eu acredito que seja, né? O que realmente acho que torna esse livro bastante diferente? Ele foi escrito, são quatro editores, no final das contas, mas é um conjunto de autores muito grande, são 30, mais de 30 autores, né, entre todos os capítulos. Então a gente conseguiu fazer com que cada um fosse autor do capítulo naquele assunto em que a pessoa se sente mais à vontade. Tá? Não é só, eu dou aula nesse assunto. Não, eu sou professor daquela disciplina, da disciplina em que aquele assunto está envolvido, mas a minha área de pesquisa também está relacionada com aquilo. Então a gente conseguiu, mapeando os professores de engenharia de alimentos do país, um time excelente de pesquisadores que escreveu cada um dos capítulos. Então, isso já é uma coisa que, assim, é gente boa que está envolvida lá em cada capítulo, né? A gente sabe que cada capítulo foi bem escrito. E o trabalho dos editores, acho que houve um trabalho grande dos editores em justamente fazer com que o texto se tornasse homogêneo. Um livro didático normalmente tem um, dois, três autores, né? E porque justamente eu preciso saber que aquilo que está no capítulo 1 não precisa ser repetido no capítulo 5 e também não precisa ser repetido no capítulo 15, mais para frente, que vai usar os conceitos, de maneira transversal. Quando a gente tem cada autor fazendo um capítulo em uma área, a chance de ter sombreamento, né, de assuntos, o mesmo assunto ser tratado de maneiras distintas em capítulos diferentes, e às vezes até coisinhas, né? Delta U é igual a Q mais W, é Q menos W. No capítulo 1 está Q menos W, no capítulo 2 está Q mais W. Um livro didático não pode ter esse tipo de coisa. Então, o trabalho dos editores de manter o texto homogêneo, né? Imagina, você ter mais de 30 autores e a nomenclatura é uma só. A gente checou equação por equação, refez os cálculos, leu, juntava olha, esse assunto está sendo tratado aqui e aqui, vamos ver como é que eu vou chamar no capítulo 5 aquilo que está no capítulo 2, né? Que equação que vai? Esse era um trabalho que tem de ser feito por poucas pessoas, né? Quem está escrevendo o capítulo não pode se preocupar com isso, ele não vai saber que aquele assunto está sendo tratado também em outro capítulo. Então, os editores tiveram um trabalho grande nesse sentido, em tornar o texto homogêneo, em fazer com que o texto pudesse ser realmente lido como se fosse um texto didático, um único escrito por um conjunto pequeno de pessoas. Então, isso acho que tornou o texto muito, muito bacana, assim. E é claro, existem poucos livros em quaisquer línguas sobre operações unitárias na indústria de alimentos, né? São poucos de maneira geral. E em português, que eu saiba, é o único, ou pelo menos foi o primeiro, né? E acho que é uma coisa importante também. A indústria de alimentos tem particularidades específicas de cada local, né? A gente não. Tudo bem, existe exportações de commodities e muitas coisas, mas muito do que a gente processa são coisas que nós produzimos aqui, são produzidas aqui. Então a gente precisa olhar por que é o local, né? Por que é a produção local dos alimentos in natura, para saber como eles vão ser processados e
como é que isso vai ser feito, né? Não adiantava nada, eu tenho um capítulo lá sobre como é que seria, o que aconteceria com carne de foca, né? Os inuits comem, mas a gente não tem nada aqui nesse. Então, acho que isso é bastante importante. Pro país tem uma importância. A gente precisa olhar para o que é local, né? Esse impacto local. E aí, indo para a última parte da pergunta, né, da termodinâmica, acho que acaba acontecendo também nos processos de engenharia de alimentos aquilo que acontece com as operações de engenharia de alimentos, aquilo que acontece com as operações em engenharia química. Também nós temos a termodinâmica nos balanços de energia, né, a importância em todos os balanços de energia, em todas as questões ligadas ao consumo energético, e como o limite, né, como a busca do equilíbrio como força motriz. Nem sempre isso fica tão evidente assim na engenharia de alimentos como é para a gente em engenharia química. Mas está lá também, tá lá, isso está lá embutido, né? Essas coisas estão lá. Então o equilíbrio está lá também, né? Seja no processo de destilação para produzir, por exemplo, uma bebida destilada, seja em processos de extração, né? Existem processos de separação líquido-líquido em indústria de alimentos. Então, isso está lá. O equilíbrio está lá também. Então, ele é tão importante, acho, para as operações em indústria de alimentos, quanto é para as operações em indústria química. Pedro, eu gostaria de pedir que você falasse um pouco sobre o seu livro de termodinâmica, que na preparação da pauta para essa entrevista, você mencionou que é um livro que não existe, mas que muita gente já usou. Que história é essa? Essa história é engraçada. Livros de termodinâmica, a gente sabe que existem muitos, né? Tem eu não me recordo o autor agora, mas um livro de 1944, cujo prefácio começa com outro livro de termodinâmica. Será que a gente precisa? Isso nós estávamos em 1944, né? Se a gente for comparar termodinâmica e fenômenos de transporte, né? Quantos livros a gente tem de fenômenos de transporte, quantos a gente tem de termodinâmica? Mas aí essa história do livro de termodinâmica foi interessante. Eu comecei, porque a estrutura da graduação da engenharia química da USP é bem diferente. É quadrimestral. Então, em princípio, a gente teria um tempo um pouco menor para tratar dos assuntos. E a gente espera que os estágios, a carga de estágios de um aluno de engenharia química da Poli é muito grande. Então, a gente espera que esses estágios, de alguma maneira, supram essas deficiências. Bom, eu cheguei aqui na Poli em 2003 e já entrei no esquema quadrimestral. Eu nunca fui docente do curso semestral, né? E tinha justamente uma urgência, a gente precisa fazer as coisas muito rápido. Então, era uma questão de selecionar material didático. Eu comecei a escrever, realmente, a preparar as aulas, preparar textos didáticos para as aulas, com exercícios bonitinhos, com exemplo, com coisa. Comecei a estruturar como se fosse um livro. Não tinha nenhuma intenção de editá-lo, nem nada. E deixava para esse livro disponível, esse livro, esses textos disponíveis para os alunos na intranet, tudo certinho. Bem, em 2009, a intranet mudou o esquema de funcionamento, começou a ficar muito difícil, e eu já não estava mais. Já não achava que era necessário mais aquele material didático. Em 2009 a intranet mudou, eu não conseguia mais atualizar. Falei assim, ah, quer saber de uma coisa? Deixa isso quieto, né? Não vou mais tratar disso. E ficou. Até um dia em que eu fui a uma banca, em outra universidade, e apresenta, ah, esse aqui é o professor Pedro, tal, é o autor do livro de termodinâmica. Como assim, autor do livro de termodinâmica? Eu não sou autor de livro de termodinâmica, coisa nenhuma, né? Não, a gente usa o seu livro de termodinâmica aqui. Quando houve a mudança da intranet, houve um erro de configuração, os textos ficaram públicos. As pessoas começavam a dar Google em termodinâmica, em equilíbrio de fases, achavam aquele texto e começaram a usar. O texto estava no Xerox.
O mesmo texto que eu havia deixado, já não atualizava nem nada, estava lá no Xerox, e o Caval, quase que eu coloquei um agradecimento para você, pelo que eu aprendi no seu livro. Meu Deus do céu, eu preciso descobrir como é que eu faço para sumir com esse essas coisas, porque deve ter coisa muito defasada lá, muito. Faz 10 anos que eu não mexo no material. Então, e depois disso eu recebi pedidos, alunos me escrevendo de outras universidades. Professor, aquele exercício que você passou aqui, como é que resolve? Eu resolvi, deu tanto, é verdade? Meu Deus do céu, tá certo? Enfim, então é fake news. Eu não escrevi um livro, mas muita gente já usou. Por isso, assim. Pedro, eu gostaria também de abordar um pouquinho sobre os expoentes que te ajudaram na formação de doutor em engenharia química. E uma das pessoas que contribuiu muito para a sua formação foi o professor Raul Massareg Mohamed. E infelizmente o professor ele faleceu muito cedo, né? E nas palavras do Marcelo, se isso não tivesse acontecido, ele teria formado muita gente capacitada. Eu gostaria que você falasse um pouquinho da experiência, e do que você aprendeu com o professor Raul. Muita coisa. Realmente acho que o Marcelo tem razão. Ele faleceu muito cedo, ele tinha 53 anos quando ele faleceu, né? Faleceu muito jovem. E tinha uma carreira pela frente que certamente teria sido brilhante. Ela foi brilhante até os 53 anos e certamente teria sido brilhante daí em diante. Foi uma perda muito grande. Acho que para a engenharia química do país, para a termodinâmica do país, pessoalmente para mim foi uma perda bem pessoal, muito grande. Eu tinha um contato muito grande, um carinho muito grande pelo Raul. O Raul veio para o Brasil no começo da década de 90. Ele tinha feito uma carreira meio Líbia, meio. Ele era líbio, né? Ele fez meio Líbia, meio Estados Unidos. Ele se graduou nos Estados Unidos, foi trabalhar na Líbia, na ESSO da Líbia, na filial da ESSO da Líbia. Depois voltou para os Estados Unidos para fazer doutorado, fez o doutorado e fez pós-doutorado também em Princeton com o professor Pablo De Benedetti. E depois veio para o Brasil. Ele inicialmente foi para Maringá, ficou acho que 2 anos em Maringá e depois foi para Campinas. Tanto que quando eu tive aula com ele ainda não falava português bem, assim. A turma anterior pediu para que as aulas fossem em inglês. A nossa turma falou assim, não, vamos ajudá-lo também, então pode dar as aulas em português e foi dessa maneira. O Raul, ele tinha uma, acho que pensar aqui em como colocar isso. Ele era uma pessoa muito nobre, era uma pessoa muito boa, né? E para mim especificamente, acho que o contato pessoal com ele foi muito forte, porque eu fui o único aluno que fez mestrado e doutorado só com ele. Assim, eu não tive co-orientadores. Ele formou outros dois doutores, chegou a formar antes de falecer, mas com co-orientação. O meu contato era só com ele. Assim, ele foi o único orientador meu de mestrado e de doutorado. Embora eu tivesse contato com outros docentes, a orientação foi orientação assim, só comigo mesmo, assim. E nosso contato era muito próximo, tanto que quando ele precisou uma vez se ausentar para uma cirurgia, ele me chamou e falou assim, olha, semana que vem você dá aula no meu lugar. Como assim, dá aula no seu lugar? Não, tá aqui o material, eu preciso me submeter a uma cirurgia, você assume. Assim, o contato era desse jeito. Ele tinha duas áreas principais de pesquisa. Uma ligada à parte de asfaltenos, então ele tinha muito trabalho na área de precipitação de asfaltenos, que era um trabalho junto com o pessoal da engenharia mecânica da Unicamp. Na engenharia química, ele tinha um trabalho muito grande na parte de extração supercrítica, que foi justamente assim, o que ele trouxe do.
do grupo do Pablo De Benedetti, ele foi, na verdade, ele ajudou a implantar essa área no grupo do Pablo. O Pablo me contou isso depois. E no Brasil, ele realmente, ele tinha, como ele tinha também uma visão, uma vivência de indústria, ele gostava de, ele projetava os equipamentos, né? Não só usava, vou comprar um equipamento ótimo de extração de superfície. Não, ele projetava o equipamento. Vamos projetar. O que precisa ter? É um tipo de experimentalista diferente do que só fazer o experimento, né? Ele bolava todo o equipamento. O equipamento que estava no laboratório, que as pessoas usavam, né, os alunos usavam, era um equipamento que ele projetou. Foi o projeto dele, foi executado, logicamente, foi ele que construiu no martelo, claro, mas o projeto era um projeto dele. E na época em que ele faleceu, ele estava começando a expandir, né, acho que aí ele já estava, depois de pouco mais de 10 anos no Brasil, ele realmente estava se sentindo à vontade e justamente expandindo para mais para a área de modelagem, algumas coisas de área de modelagem, né, que ele não fazia tanto. Eu também acho que fui o único aluno dele de modelagem. Os outros dois de doutorado eram alunos experimentalistas, né? Indo para a parte de modelagem, indo para uma parte também de produtos naturais. Então, ele tava, foi, era, pegou justamente o momento em que a pesquisa dele estava se expandindo. Então, acho que realmente teria sido a presença dele nesses últimos 20 anos aqui, pouco menos, 16, né? Ele faleceu em 2004, teria sido salutar para o país, assim, principalmente para a gente que é da área de termodinâmica. Pedro, você teve a oportunidade de trabalhar também com dois expoentes internacionais da área de termodinâmica, o professor Gerd Maurer, na Alemanha, e o professor John Prausnitz, nos Estados Unidos. Eu gostaria de fazer duas perguntas. Uma é qual a importância desses pesquisadores, desses dois pesquisadores, no cenário geral da termodinâmica, e qual foi a importância desses dois pesquisadores na sua formação especificamente? Vou falar do Maurer primeiro, cronologicamente, né? Ele veio antes. O professor Gerd Maurer, ele era o catedrático de termodinâmica da Universidade de Kaiserslautern, na Alemanha, uma cidade no sul da Alemanha, perto do Reno, na região da Renânia. Ele tinha um trabalho muito grande na área justamente de equilíbrio de fases em conjunto com equilíbrio químico. A área principal dele era justamente a junção dos dois equilíbrios, as situações industriais, e tinha muito contato com a indústria, né? Industriais de pesquisa, em que nós tínhamos simultaneamente equilíbrios de fase e equilíbrios químicos acontecendo. Isso, existem inúmeros casos, né? Temos, por exemplo, os processos de absorção química de dióxido de carbono. Ele teve uma importância muito grande em estabelecer um conjunto de dados para esses sistemas, né, para esse tipo de operação. A absorção, quando a gente tem dióxido de carbono e amônia juntos num sistema, a gente tem a possibilidade de formação de inúmeros sais. Então, ele tinha um trabalho muito grande justamente em determinar esses equilíbrios, né? E isso envolvia tanto a parte prática, né, tanto a parte laboratorial, quanto a parte computacional. Esse laboratório do Maurer, ele era um dos laboratórios mais completos, foi um dos laboratórios mais produtivos. O laboratório continua hoje, né? A cátedra continua com o professor Hans Hasse, mas mesmo na época do Maurer, né, que a gente está falando, ele era extremamente produtivo, extremamente respeitado e muito importante. Ele era muito requisitado, por exemplo, pela BASF, que a gente não associa tanto a produtos químicos, mas é uma empresa do ramo químico importantíssima. É a maior planta química, era, pelo menos até um tempo atrás, a maior planta química do mundo era a BASF de Ludwigshafen, que fica ali perto, né, na Renânia-Palatinado ainda. E justamente o Maurer tinha um contato muito grande com a indústria, então tinha uma atividade, né, tanto de formação de pessoas,
tanto de formação de doutores que iam depois trabalhar na indústria, quanto em atividade de consultoria com essa empresa e com outras empresas. Então, ele tinha um laboratório importantíssimo. Assim. E acho que com o Maurer, a principal coisa que eu aprendi foi justamente o rigor, né? Ele, bem alemão mesmo, assim, aquilo que a gente pensa nos alemães, bem, né? Ele exercia isso no dia a dia. O cuidado dele tanto com a parte computacional quanto com a parte laboratorial era muito grande. Então, a gente sabe que qualquer dado que viesse de lá, a gente podia confiar. Conversava com os alunos, né? Conversava com os outros doutorandos e a gente via assim, uma preocupação em sempre fazer a coisa certo, sempre garantir que aquilo fosse feito da melhor maneira possível, né? Um cuidado muito grande. Então, o Maurer foi bastante importante. Eu tive contato com ele desde o do doutorado, cheguei a passar um período lá durante o doutorado, mas esse período foi mais importante porque justamente me colocou em contato com uma parte do grupo de pesquisa com quem eu continuei até muito tempo depois. Então, eu participei realmente de uma área de polieletrólitos, da obtenção de dados de polieletrólitos, muito, assim, de ver os dados, de analisar os dados em conjunto, de descrever modelos, né? Então, eu realmente fiz parte dessa área lá em Kaiserslautern. O Prausnitz já foi uma coisa mais recente, mas que, em termos de importância, acho provável que a maioria das pessoas que estão ouvindo aqui, estão nos ouvindo aqui, nos vendo, conheça a importância do Prausnitz, né? Mas basta a gente pensar que ele é o nome de um dos prêmios mais importantes da área. Não é que ele ganhou o prêmio, ele é o nome do prêmio. Quando a pessoa chega. E, assim, a gente ficaria, acho que, até mais umas 2 horas aqui se a gente fosse falar de toda a importância dele para a termodinâmica. E especificamente para engenharia química, né? Então, um trabalho justamente de prospecção de coisas novas, de olhar. Em 1900, ele já era, quando eu estive lá com ele, ele já estava bem idoso, tal, mas as pesquisas dele na década de 60, na década de 70, abrindo fronteiras. Justamente em desenvolvimento de modelos, é uma coisa, assim, é uma importância que não haveria como aumentar, assim, como exagerar, vamos falar assim. Ele realmente é um dos grandes nomes da engenharia química, desde a criação da disciplina de engenharia química pelo MIT lá para trás. E com o Prausnitz foi uma situação bem distinta para mim, porque eu fui no momento em que ele já não tinha mais um grupo de pesquisa, né? Ele já estava aposentado, ele ia na universidade porque ele gostava, ele tinha ainda contatos, tinha coisas rolando, ele tinha algumas pesquisas, mas ele não tinha mais orientado, né? Então e eu era o único pós-doutorando lá trabalhando com ele, o que foi ótimo. Eu conversava com pessoas que tinham trabalhado com ele, nossa, em 6 meses eu consegui conversar com ele 3 vezes porque ele era muito ocupado. E a gente fazia reunião toda semana, conversava de termodinâmica, de literatura, de música, de um punhado de coisas. Ele era ótimo, assim. Mas eu acho que o aprendizado com Prausnitz teve dois aspectos que vão além da termodinâmica para mim. Um é essa abertura para coisas novas, para investigar coisas novas. O próprio projeto que eu fui executar lá foi um projeto que, quando ele começou a se acertar uma ida para lá, eu pensei em alguma coisa que fosse, olha, fazer uma coisa certinha, né? Falei, não, vamos fazer uma coisa diferente, vamos tentar uma coisa que nunca ninguém tentou. Assim, parecia que eu tinha 85 anos e ele tinha 40. Fazia o inverso, assim, sabe, ele com um vigor, com um entusiasmo, e esse entusiasmo de fazer coisas novas, de testar coisas novas, né? De pensar justamente, olha,
A gente pode fazer pesquisa fazendo sempre a mesma coisa, mas a gente pode fazer pesquisa investigando coisas diferentes, né? E pensar em coisas diferentes que, num primeiro momento, são difíceis da gente entender, mas vamos tentar, vamos para essa parte, né? Então, meu trabalho lá foi bem isso, assim, foi uma coisa completamente inusitada, diferente de tudo que ele tinha feito, diferente de tudo que eu fiz, né? Bem, muito, muito distinto. Então, essa abertura foi uma coisa que eu aprendi com ele. E a segunda coisa, acho que é a valorização do aspecto pessoal. Eu conversei muito com ele. Eu nunca. Ele tinha todas as razões do mundo para ser extremamente orgulhoso daquele que ele fez na vida. Ele era extremamente orgulhoso do que os alunos dele tinham feito. E isso é muito diferente, né? Ele podia dizer: eu fiz isso, eu fiz. Ele sempre falava dos alunos que já eram professores reconhecidíssimos e que alguns já estavam até aposentados também. Mas essa preocupação com o aspecto pessoal, né, acho que era notável. Assim, eu nunca ouvi falar de alguma pesquisa sem falar primeiro da pessoa que executou a pesquisa, sem falar de como era aquela pessoa, de como foi interessante, como foi. Então, esse cuidado com o aspecto pessoal, para mim, foi um aprendizado fantástico. Pedro, o nosso canal YouTermo, ele é assistido por muitos alunos de graduação que estão na engenharia química, na engenharia de alimentos, e que eu tenho certeza que um dia almejam ter grande sucesso em suas carreiras profissionais. Na sua carreira profissional, você já atingiu, patamares bastante elevados. Veja, você recebeu o título de livre docência em 2011. Em 2014, professor titular da USP. Em 2015, recebeu no Equifase o prêmio Esteban Brignoli, que é um reconhecimento pelo seu trabalho na pesquisa. E eu gostaria de propor aqui a você uma reflexão. Se nós pensarmos no Pedro, que estava terminando a graduação em engenharia química, e todas as experiências que ele estava por passar, eu gostaria de saber de você, o que seria fundamental a pessoa ter como experiência para que ela possa chegar numa carreira de sucesso, seja na área da academia ou seja na área da engenharia química chão de fábrica? O que que você poderia compartilhar da sua formação que você diz que é algo essencial para você atingir sucesso? Pedro e André, se vocês me permitem uma parte antes do Pedro responder, eu só gostaria de mencionar que o prêmio Esteban Brignoli, ele reconhece não apenas o talento científico, a contribuição científica, mas também o aspecto integrador. Reconhece a pessoa que tem essa capacidade de interagir com grupos de diferentes países. A congregar, podemos resumir em uma palavra, um espírito congregador da comunidade científica. André, mas é até engraçado falar sobre uma carreira de sucesso, assim, eu acabo não me enxergando, assim. Talvez por não me enxergar assim, não sei se a resposta que eu vou dar, no que eu penso, assim, no que pode ser, e o que eu recomendo que se faça, né? Foi uma coisa que, no fundo, acho que eu aprendi com Raoma, com Everson, com Mauro, com Prausnitz também, cada um no momento específico. E é uma coisa que eu acho que está fazendo muita falta para a gente, para a maioria das pessoas hoje em dia, que é a capacidade de olhar para um problema e dizer: não sei a resposta. Eu não sei isso, e eu vou parar, eu vou estudar, eu vou aprender, e para poder entender realmente, entender o problema e buscar uma resposta. Isso, com o Raoma, eu lembro muito bem disso, né? De uma vez ele olhar para mim e falar assim: olha, na minha vida eu aprendi duas línguas que não eram a minha língua materna. Eu acho que eu só comecei a aprender essas línguas no momento em que eu aprendi a dizer: eu não estou entendendo, né? Eu preciso saber que eu não estou entendendo para poder
corrigir. E eu preciso reconhecer que eu não sei para poder melhorar, para poder. A gente tem, e acho que esse mundo de redes sociais e essa internet rápida, essas coisas que acontecem, levam a que a gente dê respostas muito rápidas e muito impensadas. E eu acho que, talvez, se eu fiz alguma coisa bem na minha carreira, foi olhar em alguns momentos e dizer assim, eu não sei isso aqui, eu preciso parar, eu preciso estudar, eu não vou conseguir fazer isso, não vou. Calma, eu não sei tudo. Eu não sei tudo de termodinâmica, eu não sei tudo de modelagem, não sei tudo de laboratório, nem de simulação molecular. Mas essa capacidade de reconhecer e esse exercício de reconhecer que a gente não sabe tudo. Né? Teve falando do Prowitz, eu estava falando com talvez a maior autoridade do mundo em termodinâmica. Tinha acabado de publicar um artigo justamente em equilíbrio sólido-líquido. Ele leu o artigo e chamou na sala dele. Era um artigo em que eu usava calorimetria exploratória diferencial para obter um diagrama de fases. Ele me chamou e falou assim, como é que você faz isso? Aí, expliquei mais ou menos. Assim, não entendi ainda. Você pode ir para a lousa me explicar? É aquela coisa que eu olhei e falei assim, mas eu explicar alguma coisa para o... Que absurdo é esse? Que nonsense é esse? Mas aquilo, naquele momento, ele não sabia. Ele parou e falou, não sei, me ensina. É, e nessa pesquisa diferente que a gente fez, teve muito disso. A gente, ó, vamos conversar com uma professora de biologia? Isso aqui a gente não sabe. Vamos lá conversar? E a gente foi. Então, eu acho que um pouco do que eu aprendi com o Raoma, do que eu aprendi com o Everson, do que eu aprendi com o Maurer. Maurer, numa determinada circunstância, eu fui para a Alemanha, justamente eu fui fazer um curso na BASF, que é ali perto de Kaiserslautern, e eu queria conversar com ele. Só que ele estava em outra universidade, estudando um assunto que ele queria pesquisar. Ele tirou um mês para ficar junto a um outro grupo de pesquisa, né, para estudar aquilo que ele precisava saber. Então, acho que o conselho, né, assim, que eu dou para quem está terminando a graduação, principalmente quando a gente termina a graduação, a gente está feliz com razão. Né? Então, feliz, terminei a graduação, consegui, é um feito? É um feito. Mas a gente não sabe tudo. E exercitem isso, né? Acho que fazer esse exercício de isso aqui eu sei, isso eu não sei, não quer dizer que eu não possa saber. Eu posso saber, só preciso reconhecer que eu não sei para poder aprender. Se eu achar que eu sei, eu nunca aprendo. Né? Então, a única, o que eu diria que foi o que eu fiz direito, talvez, seja reconhecer que eu não sei tudo. Assim, e que eu preciso aprender, eu preciso continuar aprendendo. Pedro, na pesquisa para essa entrevista, nós descobrimos que você não apenas é um instrumentista, mas você é um multi-instrumentista. Então, nós gostaríamos de saber quando surgiu, desde quando você se aperfeiçoou em música, começou a estudar música, que instrumentos você toca e quais são os seus estilos musicais favoritos. Bom, eu comecei a estudar música bem, bem cedo, né? Meu primeiro instrumento foi a flauta, de verdade. Comecei com a flauta doce, logo pulei para o piano, estudei piano um tempo razoável, cheguei até, acho que os primeiros trocados que eu ganhei na vida, eu ganhei tocando em casamento, festa de casamento, até missa de sétimo dia eu toquei. É lógico que o repertório é diferente. Mas assim, realmente eu me dou bem com o piano, né? Mas aí o que que aconteceu? Piano, eu tinha o piano na casa dos meus pais, quando eu morava com eles. E a flauta, depois eu passei da flauta doce para a flauta transversal, né, que é a flauta que normalmente é tocada na orquestra, tudo estudei um pouco, tinha até um professor
que ia de uma outra cidade para São José do Rio Pardo, que era onde eu morava, uma vez por semana, para me dar aula de flauta. Só que aí eu mudei para Campinas, né? Não dava para levar o piano, imagina levar um piano para uma república, não podia. E eu não podia levar a flauta também, porque a flauta era do meu pai. Aí eu falei assim, mas o que que eu vou fazer agora? Preciso trocar alguma coisa. O fato é que, quando eu comecei a iniciação científica, era uma época toda complicada. Foi antes do Plano Real ainda, tinha uma inflação maluca, tinha um monte de coisa. E às vezes a gente ficava 2 meses sem receber a bolsa, recebia uma tantada. Eu estava agoniado com aquilo. Eu falei assim, preciso tocar alguma coisa. Eu gosto muito de música, né? Preciso tocar alguma coisa. Aí, eu sei que no mês eu recebi 2 bolsas de iniciação científica. Falei assim, vou comprar uma clarineta, vou mudar de instrumento, já que eu não. Vou aprender uma coisa nova. Clarineta. Aí, maravilha, comecei, comprei uma clarineta, ainda de plástico, tudo, aquela bem basiquinha mesmo, mas comecei a tocar, me entusiasmei e fiquei com a clarineta bastante tempo. E aí, a coisa de uns 5, 6 anos atrás, eu era coordenador de graduação e coordenação de graduação, acho que o André já foi também, algo cansativo. E aí acabou o mandato. Puxa, que coisa, né? Deu um alívio assim tão grande. E aí a gente já está naquela idade, 40 e poucos anos, assim, né? O que você vai fazer da vida e tal? Quer saber de uma coisa? Cada um faz isso de um jeito. Tem muita gente que vai fazer cerveja artesanal. Não, eu vou aprender outro instrumento. E foi aí que eu comecei o saxofone, né? Primeiro eu comprei um sax alto, né, que é o segundo mais agudo, e depois, aí só coisa de uns 2 anos e meio, eu comprei um soprano, que é o que eu vou tocar no final, né, que é o soprano se parece um pouco com a clarineta em termos de tamanho, embora a clarineta soe mais grave, né, por questão geométrica, tem toda uma questão física também por trás. Mas foi isso, assim, eu sempre tive, acho que, pelo menos desde os 12 anos de idade, eu sempre estou estudando alguma coisa de música, sempre fuçando, sempre. E estilos musicais, né, eu gosto muito de choro, né, do choro brasileiro, então, tanto a primeira música quanto a última são choros bastante antigos, né? Eu tenho um conjunto com quem eu toco, aqui um violão de 7 cordas e um saxofone tenor. A gente se reúne para tocar, se reunia antes da pandemia, né? Vai que acabar isso tudo, a gente volta. Eu ouço mu muita música clássica, mas é que aí a competência para tocar música clássica é maior do que a que eu tenho, então eu não toco tanto assim. Mas ouço muito música clássica. Jazz, cheguei a tocar numa banda de jazz há um tempo atrás também, um pouco de clarineta, mas não tenho muita. Não consigo improvisar muito bem. Então, quando eu tinha de improvisar, eu precisava escrever um improviso antes. E aí toda a essência do improviso ia para o brejo, né? Como assim? Não, eu improviso, desde que o improviso esteja escrito. Mas é isso. Então, a música, de alguma maneira, sempre fez parte da minha vida, assim, desde molequinho, assim, desde os 12 anos de idade, desde que eu estava lá na época no ginásio, né, no ensino fundamental 2, agora que chama. Pedro, a gente está chegando no final da entrevista, mas eu tenho uma curiosidade. Geralmente um instrumento de sopro, ele precisa de uma manutenção. Eu queria saber se você consegue aliar os seus conhecimentos de termodinâmica para dar manutenção no instrumento de sopro que você toca. Não, tem algo que é importantíssimo nesse quesito. O que que acontece, né? O ar sai dos nossos pulmões saturado em água e, em princípio, numa temperatura bem próxima da temperatura corpórea, 36 graus, né? Principalmente em dias frios, né, como hoje, né, no meio do inverno, assim, o que que acontece? A hora que a gente sopra dentro do instrumento está
mais frio. Né? E aí, a água atinge o ponto de orvalho, condensa, né? E por isso que a gente precisa parar, às vezes precisa parar no meio da apresentação para limpar o instrumento. Tem muita gente que sente um nojo, fala assim, ah, esses músicos de sopro ficam cuspindo dentro do instrumento. Não é cuspir dentro do instrumento, é a termodinâmica funcionando na roda de choro. Precisa. Então isso acontece com todos os instrumentos de sopro, com os metálicos, né, que justamente tem uma inércia térmica maior ainda, isso é mais grave, mas mesmo com os de madeira, né? E às vezes é um problema, condensa água nas chaves, tem, é complicado. Então, equilíbrio está lá também, na roda de choro, está lá na orquestra sinfônica. Precisa sim, para limpar o instrumento, e a hora que vai guardar no estojo, é toda uma operação de tirar todos os resquícios de água que ficaram no instrumento. Pedro, muitíssimo obrigado por estar conosco, estar com o nosso público do canal E o Termo, nesse sábado à tarde, que você reservou aí um tempo para estar conosco, no meio dessa pandemia. Foi muito bacana essa entrevista. Abordamos tanta coisa bonita, a colaboração que você teve com pessoas de diversos países, o seu interesse musical. Como o Pedro adiantou, nós vamos fechar essa entrevista com mais um número musical, o Pedro tocando sax soprano, como ele mencionou agora há pouco. Um grande abraço para você, espectador do nosso canal, e eu vou passar para o André, então, para ele dar o fechamento completo do programa de hoje. Bem, muito obrigado, Pedro, pela sua entrevista. E se você é novo aqui no canal E o Termo, não esquece de clicar no botão inscrever-se para receber as nossas atualizações. Dentro do canal E o Termo, nós não temos só entrevistas, nós temos conteúdo de termodinâmica, nós temos aulas e vem aí novidades para vocês. Eu vou esconder um pouco essa novidade, porque em breve quem está ligado no canal vai receber a atualização aí no seu e-mail ou no seu feed do YouTube. Muito obrigado a todos e até uma próxima oportunidade aqui no canal E o Termo.